Zé Cambada, internet aqui não tá legal não, brothers. Desculpa aí, beleza? Tamo junto, fazer uma gameplayzinha aqui, tentar pelo menos, né? Bora ver se dá agora. Tava aqui tentando gravar, mas sempre caía da sala toda hora. Mas bora ver agora, né? Vamos ver, vamos ver. Vai dar certo. Vixe, cara, porque esse modo de jogo, eu sou ruim nesse modo, cara. Deixa eu jogar, né? Tô na visão, mano. Dá uma arminha melhorzinha, né? Eu tô travando, cara. Que palha é isso, mano? Caraca, velho. Pinei agora, viu, brother? Ah, isso? Oxe, meu jogo tá travando tanto assim. Por quê, cara? Você é doido, brother? 60 FPS? Não tem nada a ver isso. Isso aqui pode cair. Mas é pra onde ele pode até ir, até 60. Mas foda, cara. Que merda, brother. O jogo está travando pra caramba em gravação. Eu botei 360 pra gravar. Botei 240 pixels no caso. Imagem ruim e tudo. Pra não forçar, no caso, no meio de gravação. Mas mesmo assim, cara, tá ruim, velho. Não entendi isso. Ah, eles não plantaram a bomba, então nós ganha. Nossa, cabulei agora, velho. Tá ruim, viu? Pior que essa travadeira nem dá pra jogar, cara. É. Mas, moço, é isso, cara. Ah, é minha internet. Não é o corpo que tá travando, não. É a internet que tá ruim, cara. Olha pra isso. Meu Deus do céu. Ó, é isso, velho. Um dia pra ganhar. Como assim, velho? Ganhei faca, tem um dia pra ganhar. Como assim, cara?
Ah, velho, eu quero faca também, brother. A única skin que eu não tenho nenhuma. Grana da caixa, não é de começar. Ah, é quem faz uma nova conta só, mano. Tem que fazer uma nova conta. Nossa, não tinha mostrado ninguém, velho. Erramos. 5/2 só. Nossa. Como tá travando, cara. Eu vou terminar. Vai ficar só essa daqui mesmo, beleza? Salve, salve. Tamo junto. Obrigadão por comparecer ao canal do Preto. Salve, salve a todos. Obrigado. É uma honra tê-lo sempre aqui, beleza? Muito, muito obrigado mesmo. Abraço. Fui. Deixa o like aí, beleza? Salve.